galera, beleza? Aqui quem fala é o Red Rex. E bom, hoje vamos jogar esse joguinho de dinossauro no Roblox, que eu não sei o nome, só sei que ele é bem legal. Eu consegui comprar o Carnotauro, tem um Giga ali, agora é um Alossauro, mas tem um Giga também pra gente meter no pé. Mas antes deixa eu dar um roginho. Olha aqui, ó, pegar na toma. E o Giga da vez. Eu não vou enfrentar um carnívoro de porte pesado. Pesado e porte grande. É grande. Pesado e porte grande. 2 GB. Vamos jogar com o Velociraptor. Tá jogando com o Carno, só que infelizmente o Carno morreu, foi assassinado. Então vamos jogar com o Velociraptor. Vamos ver se tem skin. Não, mas tá aqui o Velociraptor. Vai travar um pouquinho no início, vai. Ó, travando, agora parou. Vamos ver o rugido dele. Eu quase nunca joguei com ele, então bora ver. Rugido 1. Clássico. Rugido clássico, esse aqui é do Jurassic Park 3. E o segundo. Se coçando. Eu acho que ele tem terceiro. Tem não, bora correr. Vamos caçar também um pouquinho de amba e ele pula. Ainda bem, pelo menos um dinossauro que pula. Bem, tem alguns por aqui e a energia dele cai devagar, então vai dar. Ó, já tem um aqui, que eu sei. Eu acho que tem, vou olhar. Não engancha não, Velociraptor. Corre. Vamos lá. Ó, aqui. Peiba, ficamos com 155. Lá ele. Bora correr aqui. Ó, mais um aqui. Aí lá pra frente tem mais outra. Ó, outro Velociraptor. Deixa eu mandar o rugido aqui. 3. Outro Velociraptor. Ó, encontrei outra mesma espécie. Eu consigo rugir. Siga o seu caminho que eu sigo o meu. Bora pegar a próxima âmbar que tá depois desses matos aqui numa caverna. Você que tá jogando esse jogo, agora você sabe, o noobzinho que tá jogando esse jogo, agora sabe, o que acabou de iniciar esse jogo e não sabe jogar, né? Agora sabe onde é que tá a âmbar e o cara já pegou. Ela fica mais ou menos, ó, aqui, fica mais ou menos aqui. Ela fica aí onde eu fiz um círculo. Bem, bora sair, vamos spawner não. Bora continuar a corrida. Eu quero comprar o espino, só que eu acho que ele é bem caro. Se não me engano é 21.700. Eu acho que é assim. Eu acho que é, ou ainda eu vou ver se eu morrer aqui. Mas bem, mais uma. Tem outra dentro dessa mata. Então bora lá. Andando mesmo, já que meu raptor tá cansado. Ó, acho que é nessa pedra. Tá um pouquinho travando. É, tá um pouquinho travando, mas bora lá. Eu acho que é detrás dessa pedra aqui que tem, ó. Vamos ver. Dá pra correr, né? Bora correr aqui. Ó. Não, é pra frente. Não, pera. Toca pra trás. Se tiver uma carcaça aqui. Ó, se tiver um aqui. É, só seguir pra frente, só seguir pra frente. Meio pra baixo. Pra cima. Ó, vi uma pedra com um osso de alossauro. Alossauro, qualquer bicho aí que seja, que eu não sei qual é o dinossauro. É, eu acho que é ali na frente. Tem uma cabra ali, ó. Vou pegar. Aqui. Vocês viram ali a âmbar, né? Aqui, ó. Nossa, um bicho aqui. Acho que tem um bicho aqui. Achei. Perto dessa carcaça aqui. Nossa, pega uma luz. Só no cabelo fala. Pega! Pega! Aí. Vambora correr pra cá pra cima.
Que aqui é onde todo mundo briga. E também tem âmbar. Ó. Caramba, caramba, caramba. Ó, tô pulando aqui, ó. Quero amizade. Quero amizade. Eu quero amizade. Vamos só ver a briga. Aí quem ganha? Ela salva o Giga. Ó. Quero ver, comentem aí, ó, quem ganha, o Carnotauro do Ark ou o Carnotauro do Jurassic World. Quem é especialista em Ark e Jurassic World, né? Compara pra ver quem ganha, o Carnotauro do Ark ou do Jurassic World, pra ver quem ganha. Quero ver muito sobre nos comentários. Sem querer eu pausei aqui. Ó, spawnou a âmbar. Vamos pegar. Boa! Vamos ver se a outra spawnou aqui. Ela fica bem aqui. Ah, não spawnou não. Ó, o Giga tá aqui, o Giga tá aqui, o Giga tá aqui. Ó, o Giga aqui, ó, o Giga aqui. Acho que ele não vai querer me atacar. Talvez esse daqui. Eu vou pular aqui. Outros amizades com o Giga. Agora não dá pra outro Giga ali. Olha. Brigando com os corpos, ó. Ali, brigando com os corpos Rex. Ô louco. Ô louco. E tem um Baronix aqui, ó. Vou ajudar nós. Caramba! Aoba! Não deu pra pegar. Bom, galera, o vídeo foi. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa seu like. Tchau.